Talvez eu possa encontrar. Eu procurei e não achei. Imagina se você trabalhar, se você vender os CDs dela, R$5 para poder construir a casa dela, para poder enxergar a vida. E agora a vida dela tem um pé como o nosso problema.
Tem 30 segundos, 25 CDs.
Thank you.
Porque a pessoa lê um site de das 1h30 até 4h, ela telefonou, ela recebeu o telefone, e não está dizendo de férias, você não está confirmando, tá? Claro que tem uns que com certeza são esses, tá? Tem declarações.
Thank you.
dando uma madrugada, a gente fala para todos os pais, que eles têm, que eles poderão ter um pensamento de Thank you.
Entra.